Olá, crianças! Espero que todos estejam bem. A professora está vindo aqui para dar um recadinho a vocês sobre o concurso de desenhos que a escola está lançando. Este concurso tem como objetivo que vocês expressem todos os sentimentos gerados durante este período de pandemia, esse período em que vocês estão em casa e que não puderam estar lá na escola. O tema do concurso é Eu na Pandemia. Então, vocês vão expressar no desenho de vocês tudo aquilo que vocês estão sentindo, as atividades que vocês estão desenvolvendo em casa, como vocês estão vivenciando este período de pandemia, tá ok? Vocês estarão concorrendo com as turmas de quartos anos e quintos anos também. E serão escolhidos os três melhores desenhos. Este concurso será até o dia 10 de novembro, tá? E vocês podem enviar o desenho pela plataforma, quem já está participando da plataforma, ou via WhatsApp, ou podem entregar lá na escola. E devem desenvolver o desenho em uma folha sulfite. Então, eu fico aguardando o desenho de vocês. Usem a criatividade, peçam ajuda para os pais ou alguém da família e caprichem, tá bom? Um grande abraço e até a próxima. Beijinhos!